Fala aí galera, olá a todos, Fui Acerto Games, soltando mais vídeo pra vocês, estamos com o nosso diário de bordo game, né? E hoje nós vamos conversar um pouquinho, né, sobre uma coisa que eu gosto, né, que são isso acontece lá no meu emprego, né, que são o pessoal da residência, né? É um pessoal que anualmente é trocado, né, é trocado por uma nova turma, né, e eles ficam durante um ano trabalhando no meu posto de saúde, né? E esses profissionais são formados por duas linhas, né? Uma linha voltado para o cuidado adulto e a outra para neonatal, né? Assim, para quem não está entendendo, né? E nesses dois modelos sempre vai ter uma coisinha, né? Às vezes acaba não tendo porque acaba que não rola a inscrição, né? Uma coisa do tipo, né? Ou alguém sai no meio, né? Mas acontece o quê? Vai ter um nutricionista para cada um dos lados, tá? Um físio, um psicólogo, um enfermeiro e um farmacêutico, tudo bem? São essas cinco funções, né, que compõem o negócio da residência, né? E desde então, né, eu que sou uma pessoa que sempre fui voltado muito assim para amizade, eu sempre gosto de me identificar com as pessoas, né? Isso já faz parte de mim, né? E não tem uma turma assim que eu não tenha me divertido, me dado bem, né? Porque faz parte da minha índole mesmo, né? Se dar bem com as pessoas, né, do meu jeito. Se a pessoa não gostar de mim, aí já é problema dela, mas eu no geral tento sempre fazer esse meio campo, né, de ser uma pessoa bem carismática, amigável, né, coisa do tipo, né. E é engraçado que a primeira residência que começou no posto, eu ainda nem trabalhava nesse posto de saúde, tá? Então, algumas eu vou pular porque eu nem sei quem é, nem quem eram as pessoas, porque é o que acontece, né? Essa residência, gente, ela é trocada todo mês de março, né? Ela, no caso, eles vão ficar 2 anos lá no HUSF, né, que é o hospital daqui, né? Só que durante o ano 1, eles vêm durante um dia da semana no meu posto de saúde. Durante esse ano 1. Aí a partir do ano 2 eles já não vêm mais no posto de saúde e eles são promovidos a R2 e chegam os novos R1. Os R2 que era da turma anterior, eles já se formam, então eles estão saindo. Basicamente, então, sempre vai ser esse ciclo. R1, R2, formatura. Então sempre vão ter esses ciclos, né? E, por exemplo, eu entrei lá no posto de saúde, né? Eu acho que eu até falei no vídeo de minhas experiências profissionais, em abril de 2018. Então, o que acontece? A primeira turma de residência que eu conheci, né, no caso, já estava formada um mês antes de mim. Então, e foi bem engraçado, né, que eu entrei em que dia lá no posto de saúde, né? Deixa eu pegar aqui. Que foi bem no comecinho de abril mesmo, né? 2018, abril, foi. Eu acho que foi no dia 2, eu nem me lembro mais, cara. Eu sei que eu me lembro que chegaram a residência infantil e me perguntando, e eu nem sabia orientar elas de nada, porque eu era ainda novato, né? Tava com poucos dias de serviço, né? Ou era o primeiro, não tô nem lembrado mais, né? E desde então, né, aí eu fui conhecendo aos poucos essas pessoas, né? Eu achava inclusive que elas eram alunas, né, de medicina, das coisas do tipo, né, e que já iriam embora. E aí foi quando eu entendi que eram pessoas que viriam semanais e que iriam ficar durante um ano, né, muito depois, né. E o que eu gosto mais de toda a residência é que são várias coisas, cada um de um setor diferente, né? Assim, um é psicólogo, outro é nutricionista, entendeu? Só que o pessoal acaba vindo sempre junto e formam e tem uma sinergia entre essas pessoas, né? E alguns desses momentos, né? Eu me lembro de muitas conversas, muitas risadas, né? A gente sempre acaba vamos conversando, né? Às vezes, como todo funcionário, recebemos uma chamada de atenção, né, sobre isso, mas eu sempre conseguia resolver de um jeito, né? E não é querendo me achar, mas eu sempre acabei saindo como uma imagem de o queridinho da residência, né? Em grande parte das residências que eu participei, né? E algumas dessas pessoas eu tenho muitas lembranças, né? Tenho fotos, inclusive, com essas pessoas, né? E são pessoas que a gente acompanha, né? Eu vejo os stories dessas pessoas, né? Eu vejo as postagens, né? E fico pensando ainda assim, né? Anos depois, será que um dia eu ainda
vou cruzar meus caminhos com essas pessoas, porque depois que a residência termina, né, gente, muitas pessoas que vêm para essa residência, elas não são daqui, de Bragança Paulista, no caso. Elas são de outras cidades, outros estados, elas simplesmente voltam uma grande parte delas para a sua cidade. Algumas conseguem se adaptar com Bragança Paulista e passa a ser um morador de Bragança, né? E outras conseguem até oportunidade na próprio, depois da residência, no próprio local, no hospital, né? Mas não é uma coisa tão simples, né? E o interessante da residência, gente, é que é uma pós-graduação. Então, todas as pessoas, elas saem com mais experiência ainda. Fortalece bastante o currículo dela. Então, todas as pessoas que eu acompanho, dificilmente eu vejo elas, nossa, elas sem fazer nada. Tipo assim, elas conseguiram se dar muito bem, conseguir engajamento maior ainda na profissão, né? E é isso, né? E a parte mais chata que eu acho da residência, né, gente, é quando rola a última semana de fevereiro, que é a nossa despedida, né? A partir dali, os encontros são poucos ou quase nulos, né? Assim, se eu puder falar, né? Porque, como elas não vêm mais uma vez por semana no meu posto de saúde, né? Essas pessoas, né? Então, eu tô trabalhando durante a semana, né? E no R2 eles mudam o modelo muito de trabalho. Então, o que acontece? Não é todo fim de semana que eles estão de folga. Então, se eu pensar, ah, você está de folga no sábado e domingo, eles estão trabalhando, fazendo plantão. Aí é meio chato você atrapalhar, né? A pessoa tá num dia cansativo, né? E você, tipo, chegar às vezes, for marcar um negócio à noite, a pessoa tá cansada, né? Então, eu meio que respeito. Mas eu acabo encontrando grande parte das pessoas, né, na formatura da residência. Com exceção de algumas que foi quando começou a acontecer a pandemia, né? O que acontece, né? No ano de 2019, né, eu cheguei aí na formatura, né, da primeira residência que eu conheci, né? E aí o ano de 2020, né, no caso, já foi a pandemia. Então, aí eu só que eu participei da formatura, que foi feito via Google Meet, eu acho que foi isso, né? Ou sala de reunião, né? Não é a melhor sensação, não é tão emocionante quanto a presencial, né? Mas eu estava lá acompanhando essas pessoas, né? Os demais anos eu ficava esperando, poxa, será que não vamos ter mais nunca uma formatura, né? Então, eu acho que eu perdi, se eu estou bem certo, né? Depois disso daí, né? Eu acabei perdendo a formatura da turma da Camila, tá? Uma formatura eu acabei não. Ninguém também me informou se ia ter uma reunião, né? Mas beleza, né? Então, né, vocês viram ali no seu vídeo que eu tava com o Instagram, né? Essa aqui, né, basicamente, né, eu vou mostrar pra vocês, né? É a primeira turma que eu conheci, né? Então, ó, eu tenho grandes lembranças, né? Aqui, ó, essa aqui é a residência adulto, né? Só que tinha um problema que isso foi consertado no ano de 2019, né? Na próxima turma, que os farmacêuticos eles não vinham no mesmo dia que a sua turma vinha. Então ficava meio sem lógica. Um vinha na segunda de manhã, eu acho que era uma coisa assim, ou era na segunda tarde, não, na segunda de manhã, isso mesmo. E o outro na quarta de manhã. Tipo assim, tudo separado, enquanto a residência adulto vinha segunda tarde, a residência infantil, eu acho que elas começaram na quarta de manhã e foi mudada para a quarta à tarde. Quarta, quer dizer, a sexta de manhã. Tudo bem? Então, essa primeira turminha, né? Temos aqui a Tainara, né? A Thaís, né? Quer dizer, duas Thaís. Essa daqui é a Thaís, essa Thaís também é a Fernanda, né? E aqui da infantil, opa, cliquei no lugar errado. Da infantil, né? Temos falta de uma pessoa aqui também, né? Nesse dia eu tava. Então, a Natália, a Luísa, a Stephanie, a Tatiana, né? Estavam aqui nesse dia, né? Mas também tá faltando aqui, né, da infantil, a Milena, né? Bem, então, as pessoas que eu me lembro, né? E teve até um dia que nós saímos para comemorar depois que elas saíram da residência. Então, eu sempre tento manter o contato, né? A Luísa é bem interessante, né, lembrar sobre a Luísa, né? Porque ela vem da Baixada Santista, assim como eu, né? Só que ela voltou, né, para lá, né?
depois que terminou a residência, né? Enquanto, pra você ver como o mundo tem muitos caminhos diferentes. Enquanto eu não faço questão de voltar para onde eu era, né? Tudo bem que ela é de Santos, né? E eu sou de Cubatão. E falando a verdade, se você estiver me assistindo aqui, Luísa, Cubatão, pelo amor de Deus, tá? Santos, eu até entendo você voltar. É compreensível, tá? Mas então, você vê como tem pessoas que têm seus caminhos que vão serem cruzados, olha só. Eu morando a vida toda em Cubatão, ela em Santos, nunca, eu já fui várias e várias vezes para Santos, nunca houve uma oportunidade que nós nos conhecemos na vida. E onde que nós viemos nos conhecer? Em Bragança Paulista, nada a ver, tipo assim. Então, a vida sempre vai ter muito disso. E como eu falei, ela que queria voltar para sua cidade, né? Só que eu nunca quis essa volta para mim, para minha vida, tá? Então, sempre vai ter coisas assim, né? Essa daqui, a Thaís, né, é uma das mais distantes, né? Ela é lá do Amazonas, né? Então eu falei, caraca, a pessoa de Amazonas aqui em Bragança Paulista é muito interessante, né? Pessoa muito gente boa, duas psicólogas maravilhosas, né? A Stephanie, eu só estou bem lembrado, ela saiu no meio da residência no, na parte do R2, tá? Ela foi até o final, né? E é isso, né? E depois também tivemos aí, né, a nossa Fernanda, né, que ela no caso foi até o final, mas claro que temos outras, né, e aqui foi bem engraçado, né, que nós temos duas nutris e duas psicólogas do lado infantil e do lado adultos, que eu falei para vocês, né. Aí eu acho que no geral, né, é mais isso. Eu me lembro de ter uma foto de formatura com a Luísa e a Thaís, só que eu não tô localizando essa foto, gente. Bem, eu localizei, tá, gente? Aqui, ó. Quer ver? Deixa eu pegar. Ó. Vamos ver. Ó, aqui. Nós temos aqui a formatura da residência, Thaís falando lá, né? Todas elas aqui, ó, saindo na foto juntas, né? Ó, no caso, todo mundo que esteve na formatura, né? Ó, pra você, ó, ver, ó, Fran querido. E nosso apoio na unidade escola, ó. Literalmente, ó. E aqui, voltando um pouquinho para trás, ó. Cadê? Jantinha com a melhor pessoa da UBS, né? Então, eu sempre tive essa imagem, né? Pelo meu jeito, né, gente? Que eu sempre fui, né? Existe uma turma aqui que é a da Bianca, né? Eu até queria ter achado essa foto, né? Mas existe uma foto que eu tirei com, no caso, a Bianca, deixa eu ficar, a Bianca, a Jéssica, o Felipe e a Maria Clara, né? No último dia deles, né? Eu não tô lembrando, eu acho que o Murilo ele já não tava vindo mais, né? Mas foi bem marcante assim no geral, né? E eu me lembro que a Annalise, né? É uma outra pessoa, né, também, né? Que inclusive ela e a Luísa viraram muito amigas, né? Thaís com Luísa, com a Annalise, né? Pessoas maravilhosas, né? Viraram super amigas, né? No geral, né? E ela me mandou um agradecimento depois, porque ela viu que eu estava presente lá na live da formatura dela, né? Então são essas coisas que a gente guarda conosco para sempre, né? E um dos residentes também da turma da Annalise, né? Falando sobre essa turma, né? Foi o Ícaro, né? O Ícaro, ele foi agente comunitário do posto de saúde que eu trabalho, e aí apareceu a oportunidade. Continuar sendo agente comunitário ou ser residente de fisioterapia. E ele abraçou, e é isso, cara. É você enxergar a oportunidade no momento certo, né? Mas o Iker é um queridão, né? De vez em quando ele comenta alguns vídeos aqui no meu canal, né? Então, é uma pessoa que eu já trabalhei com ele e gostei de ver como que ele se desenvolveu como profissional na Fiso. Cara, o cara era bom mesmo, assim, muito bom, né? Aconteceu algumas coisas, mas o destino, né, fez ele evoluir, né? Inclusive tivemos histórias aí, né? Um casalzinho, né, Ícaro e Luana, né? Eu acho muito bonito, né, esses dois, né? E chegou, né, no ano passado, né? Aí eu algumas turmas eu também não tenho registro com fotos, né? Porque nós estávamos numa época de máscara, ai gente, eu não gostava de tirar foto de máscara, né? E aí chegou no ano passado, né? A despedida das residências que eu mais gostei também, né? Acho que é difícil falar qual a residência que mais pegou, né? Mas assim, tem algumas que me pegou por causa de algumas coisas, né?
Por exemplo, essa aqui é da infantil, né? Temos aqui a Rafaela, a Jéssica e a Luísa, né? Só que nessa foto não está a Mayara, né? Que a Mayara, ela foi para outro lugar, né? Deixa eu pegar aqui. Não, não é nesse não. Né? A Mayara, né? Ela tá. Cadê? Acho que ela tá aqui, não tá? Mayara, né? Eu digo, gente, consigo amizade pra vida. Obrigado por ser tão especial, né? E guarda essa, né? Que é da Marina, tá? No caso, ó. Mayara e Marina, tá? Essa aqui faz parte da infantil, né? Que não está nessa foto que eu acabei de mostrar, né? Então, a Mayara, ela se tornou minha irmã de coração, né? Então, assim, como eu falo dos meus pilares, então, marcou muito essa residência. Só por eu ter encontrado ela, assim, não, eu gosto de todos, tá? Só pra ficar, mas ela me pegou de um jeito sem igual, né? Então, a Mayara ainda é uma das que eu lá posteriormente irei fazer um vídeo dos meus pilares. Então, ela é uma dessas pessoas, né? Passando aqui para a próxima, né? É aqui, foi a despedida da residência adulta, né? Inclusive, essa garotinha aqui, ó, Adriana, ela é gêmea. Tá? Ela também é uma gêmea aqui. Isadora, Júlia, Júlia. Ela gosta de ser chamada de Júlia, né? Eu acho que é o correto, né? E a Marina, que também se tornou uma das pessoas mais especiais da minha vida, né? Ela vai também ir futuramente para o vídeo dos meus pilares, né? E atualmente, né, tem a turma que eu não tenho foto com eles, né? Mas vamos ter, né, na despedida, né? Porque esse vídeo está saindo alguns dias antes, né? Dessa despedida, né? Eles vão sair agora. Uma turma no dia 26 e a outra turma no dia 28, né? São os dois últimos dias de cada um deles, né? Porque eles são dias diferentes, né? E a última semana de fevereiro é essa, né? Mas são pessoas, gente, que eu guardo pra vida. Eu tenho só a agradecer a cada um de vocês, né? Que eu conheci nesse caminho, né? É muita pessoa, gente. Eu falei algumas pessoas, mas são muitas. Temos a Yasmin, né? Que eu convivi demais, né? Com ela e o Arthur, né? Que ele fez um aluno eletivo de medicina lá no, nesse posto que eu trabalho, né? Nessa unidade, né? Então, eu tive mais convivência ainda, né? Então, eles ainda nem eram namorados nessa época. Então, foi muito interessante saber que duas pessoas que eu conheci ficaram juntos, acho muito legal, né? Karina, né? A garota que eu falava, você é muito séria. Eu achava legal. Hoje ela vai ser mãe aí, né? Pessoa muito, muito incrível, né? E por aí vai, gente. Tem muitas pessoas de cada turma, né? A Camila, psicóloga, né? Infantil, né? Eu me lembro dela. Bem como a fisioterapeuta, que no caso estava junto com a Marina e na Bianca na última formatura que eu fui no ano passado, né? Eu fui na formatura deles, né? Foi incrível, né? Então, eu lembro de todas as pessoas, né? Giovana, Bárbara, Tainá, Rafael, né? Temos algum. Tem homens também nessa turma, tá, gente? Então, é bem interessante, né? Felipe, então, assim, é todos, tá, gente? É porque não dá pra falar todos os nomes aqui, porque é muita pessoa, mas foi ótimo conviver com vocês. Eu espero que vocês tenham se sentido bem com a minha presença, porque eu tento fazer assim, gente, eu tento deixar sempre essa impressão de que, não impressão, né? Essa imagem que você tem que precisar. Eu sempre fui o cara da amizade, é o mínimo que eu tenho a oferecer pra você, é minha gratidão, o meu jeito, meu carisma. Não tratar você como se fosse um nada, não é da minha índole. Eu gosto de me divertir com vocês, muitas risadas, muitas histórias, né? Tinha horas que a gente conversava sobre assunto, muitos assuntos, né? Que a gente dava risadas, né? Até hoje em dia, né? Com a galera que tá atual, os dois Lucas, com a Bia, Vitória, né? A Isabela, que é garota do rock, então é tudo. Todo esse momento, né? A Amanda, que eu gosto de ficar brincando com ela muitas vezes, né? Então, todos esses momentos têm as suas marcas e têm seu significado. Sou grato de ter conhecido cada um de vocês. Espero que vocês tenham alguma lembrança legal sobre mim, tudo bem? Galera, se gostaram do vídeo, seu like nele, se inscreve no canal, ajuda muito com o vídeo que acharam. Semana que vem, finalmente, o vídeo que eu falei para vocês: 10 anos em Bragança Paulista. Vou comentar sobre toda a experiência. O que que é
uma mudança total, né? E o que pode agregar para sua vida, conselhos, você tem sobre o medo de você deixar um local. Esse é o vídeo já da semana que vem, tudo bem? Até a próxima, falou. Tchau, tchau.